pessoal, hoje trago um vídeo um bocado diferente da minha aventura, que foi montar este drone. Eu comprei as peças todas no AliExpress, no Banggood, onde calhou, mais barato eu comprava, e montei este drone aos poucos e fui montando. Isto é um Apex 4 polegadas, é uma frame freestyle. Quem conhece o mundo dos drones, ou quem está no mundo dos drones, toda a gente conhece esta frame. Isto é uma frame muito boa para freestyle. É assim, eu, à medida que eu fui montando, fui tirando as fotos. Tirei as fotos e agora resolvi partilhar com vocês. Espero que vocês gostem. E no final vou fazer também um vídeo com ele a voar. E posso dizer que ele a voar voa muito bem, é muito certinho. Espero que gostem. Fiquem com o vídeo. Até um dia destes. Papai. É que queima. Onde é que está o teu drone? Henrique, sai da frente. Olha, o homem está já a raspar aí.